Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 18 anos em atividades ininterruptas na TV Tupanense e nas redes sociais. Pelo segundo ano consecutivo, as festas juninas não serão permitidas para reduzir o índice de contaminação da Covid-19. O cancelamento das festas interfere diretamente na economia de Tupã, pois não será realizada a tradicional Tupã Junina, que sempre é realizada próximo da data do padroeiro da cidade, que é São Pedro, no dia 29 de junho. São 4 dias de festa com shows, praça de alimentação e apresentações culturais juninas. O impacto do cancelamento afeta diretamente o comércio, além dos setores que estão diretamente relacionados à realização da festa, como produtores culturais, artistas, promotores de eventos e também os artesãos. Mas, para comemorar, vamos relembrar como foi a Festa Junina da Atleca, que é a Academia Tupaense de Letras, Ciências e Artes, que foi realizada em 13 de junho de 2019. Vamos entrar, pessoal!
brigou comigo, me deixou na solidão. Por incrível que pareça, ela fez minha cabeça. Tô morrendo de paixão. Pra curar o meu despeito, vou ver se fica no peito. Se eu colocar meu coração, vai nessa casa, sei o quê. Eu vou morar.
barata, e é porque tem vampiro. Um dia eu ia no tigre dentro do meu coração. Aí não mais me quero, o amor não deu ouvido. Amor, tu me perdoa, tô morrendo de paixão. E apresentações literárias, artísticas e musicais. E para iniciarmos, eu vou declamar uma poesia de minha autoria, denominada Festas Juninas, que está produzida nesse meu livro, Vielas da Vida. Festas Juninas. O mês de junho é um mês festivo, quando as pessoas se agregam e buscam, através da fé, o elo de união entre as pessoas no rosário de comunhão. O Corpus Christi é um evento festivo de junho, neste ano e sempre numa quinta-feira, marcado pela fé e devoção dos cristãos, que enfeitam as ruas para a passagem da procissão. O 12 de junho já se tornou tradicional como o dia dos namorados, amantes e casados, destacando o encontro com a cumplicidade amorosa de dois seres humanos e eternos apaixonados. O santo casamenteiro também é festejado em junho, e as donzelas fazem suas promessas ao Santo Antônio,
no dia 13, colocando-o de cabeça para baixo, até que esteja casada com o seu bem-amado. O dia 24 é o dia de São João, a festa mais festejada no norte, no norte e nordeste do Brasil, com licor de jenipapo, batata doce, milho verde, assados na fogueira, trajes caipira e a quadrilha, que dança ao som dos sanfoneiros. Finalmente chega o dia 29, dedicado aos festejos de São Pedro, o padroeiro das viúvas, que acende em fogueira, pedindo ao santo um novo cobertor de orelha. Muito obrigado. É sua, seu padroeiro. Ivanete, você fará sua apresentação agora. Nós vamos. Santo Antônio ou São Gonçalo. É, versos de Pula. Ela quebrou o óculos. Meu querido Santo Antônio, não perca a oportunidade de me arranjar um marido. Estou falando a verdade. Ou apelo a outro santo que me faça a caridade. Há tempos que recorro sem por qualquer resultado. Pelo jeito, o senhor anda desatento ou relaxado. Ou tendo tantos pedidos, foi deixando o meu de lado. Acho que o senhor é mesmo um santinho do pau oco. E peço, suplico, imploro. Só ainda não dei soco para atender meu pedido e me tirar do sufoco. Só que agora descobri que é o senhor que o senhor tem concorrente, um santo casamenteiro que é menos exigente, que se chama São Gonçalo e é muito eficiente. Diz o povo que ele casa mulher de qualquer maneira, a donzela, a desquitada, viúva e até mãe solteira, as que já passaram da idade e quem é raparigueira. Por isso, meu Santo Antônio, o senhor presta atenção, me arrume um bom casamento ou muda de devoção. Vou procurar São Gonçalo, já cansei de embromação. Não há solteira que aguente esta sua lentidão. São Gonçalo desempenha muito melhor a função e é por não ter exigência e é veloz na solução. Santo não faz diferença na hora do matrimônio. Me arranja com São Gonçalo e vacilar Santo Antônio. Se eu ficar no caritó, faço o maior pandemônio. Obrigada. Nesse momento, acho que eu estava dançando. Então, né, eu improvisei aqui na bebida, muito obrigada. Desculpem. Obrigada. Agora a astronomia vai marcar a presença da Terezinha. A minha não é alusiva à data, mas eu creio assim, que
algum momento da vida de cada um já aconteceu ou acontecerá. É uma poesia de Carlos Drummond de Andrade que eu admiro muito. Por muito tempo, achei que a ausência é falta. Eu lastimava, ignorante, a falta. Hoje não a lastimo. Não há falta na ausência. A ausência é um estar em mim. E sinto-a branca, tão pegada, aconchegada nos meus braços, que rio e danço e invento exclamações alegres. Porque a ausência, essa ausência assimilada, ninguém a rouba mais de mim. É uma historinha que se passa no mês de junho e eu escrevi especialmente para hoje. O nome é Amor em Tempos de Junho. Na festa de Santo Antônio, que foi lá no patrimônio, no meio das brincadeiras, das quadrilhas e fogueiras, eu reparei no caipira mais bonito que já vira. Alto, forte, riso doce, era até como se fosse um artista de cinema, bonito como um poema. Nos olhamos e sorrimos, e num momento sentimos no peito a forte batida, com que de repente a vida nos sacode o coração, nos tira a respiração e nos leva a flutuar, leves e soltos no ar. Enquanto a festa corria, mais e mais eu percebia uma presença serena nessa figura morena. E nos juntamos nos jogos, brincando por entre os fogos. No fim da festa, eu já era a namorada sincera que sempre ser eu quisera. E dissemos até breve, coração e alma leve, a emoção nos sacudindo, tornando tudo mais lindo. Dias depois, noutra festa, o amor que se manifesta com loucura desmedida nos levou ao desvario, nos arrastou ao delírio, nos consumiu de paixão nos fogos de São João. São Pedro, quando chegou, já diferente encontrou nosso romance junino. E por azar do destino, na festa que era animada, eu vi outra namorada nos braços desse caipira. O mais lindo que eu já vira, também o mais traidor. E assim o meu amor se fez cinza na fogueira, bela ilusão passageira com tão pouca duração. Se me lembro essa paixão, hoje em dia me entristeço, e nunca mais eu esqueço. O amor em Santo Antônio nem sempre dá matrimônio, e no São João a loucura só tem o tempo que dura, o quanto de empolgação. Não é amor, é paixão. E o que em São Pedro ainda resta, acaba junto com a festa. Por isso, jurei lembrar, nunca mais me apaixonar no tempo em que me acabrunho nas festas do mês de junho. Eu gostaria de convidar o Jorge para fazer sua apresentação. Boa noite.
cabeça molhada. Obrigado. Um versinho só para feitar um pouco as coisas. Pois é, titulada, sabemos o que queremos. Ter peito o rosto de um amor e uma nova canção vim a entoar o viver. E de todos, um amor se encontrar, num só ar mais forte e agradável que procuramos em muitos. E vamos encerrar com Faustinho. Boa noite a todos. Essa poesia não é minha autoria, não tive tempo de fazer uma hoje. Eu deveria seguir na internet. Chama-se Santo Antônio de Lisboa. Ó meu santo padroeiro, dá-nos saúde da boa e também algum dinheiro. Dá-nos também paciência para os políticos apurar, descontração e clemência para ouvir cacarejar. Arranja também uns fatitos para toda a assembleia, porque eles, coitaditos, não ganham nem para as meias. Santo Antônio, doutor Pontes, se tu conseguires acabar com os fatos de 500 contos que estamos a pagar. Santo Antônio, quem te deu essas flores, as açucenas? Sabia de certo das penas que teu coração acolheu. Te ofereceu um menino e és do santo primeiro e deu-te como destino o santo casamenteiro. Ó meu santo Antoninho, pergunto-te com embaraço de quem é esse menino que tu carrega no braço. Mas também quero saber por que é, qual a razão que no São Pedro e São João tu não quer aparecer. Anda, vem, traz menino para fogueira Sartares, que esse mesmo junino é dos santos populares. Um último pedido a fazer. Eu te imploro docemente, mata a fome de toda a gente que nada tem para comer. E assim nós encerramos a parte literária. Thank you.
precisa sonhar. Com alguém que se deseja perder. Saudade da gelinha ruim. Eu tiro um fio por mim. Eu tiro com a sofrer. Eu não sofrer. Para se a gente quiser sonhar. Com alguém que se deseja perder. Saudade da gelinha ruim. Eu tiro um fio por mim. O amor que a gente vira perder. Já tá me negociando. Eu já pensei, eu pensei. Eu já tenho sem saber. Mas não sofreu. Porém, a gente quis acionar. Alguém que se deseja perder. A gente vive a sonhar. Alguém que se deseja sofrer. Saudade do cheiro é ruim. Eu tiro um riso por mim. Eu vivo quando eu sofrer. Ai, quem me espera voltar. Os braços do meu chapéu. Saudade assim faz morrer. E a morte é fina de mal. Mas o bem pode dizer. Yeah.
Chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, música, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Em Tupã, Gás Tamoios. Entregas em domicílio de gás, água e ovos. No Gás Tamoios você também encontra água mix, xaropes de diversos sabores, coquetéis, cachaças, cervejas, refrigerantes e vinhos. Produtos para o seu churrasco.
Disque Entregas, fone 3496-4888 e celular 99719-3909. Rua Tapajós 140, em frente ao Ginásio de Esportes. Gás Tamoios, nossa família atendendo a sua.